estamos aqui então, gente, mais um dia para você, trazendo aqui fornecedores da Feira de Toritama, Feira Livre, então aí para você. Galera que está chegando em nosso canal, muito feliz aí então na Feira de Toritama, olha, ótimos fornecedores, você encontra aqui em nosso canal, beleza? Então já vai deixando like, comentário, assiste nossos vídeos completos, porque a cada vídeo tem novos fornecedores então para você. Então deixa like, deixa comentário, fica à vontade aí então, o canal é para você comprar, para você aí, ó, tem a sua mercadoria, a gente está aqui divulgando também em nosso canal. Deixa eu trazer para você aqui a Polidu. Gente, Polidu está aqui então com vestidos longos. Olha só, vestidos longos aí então, ao preço de R$35 no atacado. Ou melhor, R$35 no varejo, R$30 no atacado. Olha só as estampas então aí para você desse fornecedor que está aqui então na Feira de Toritama esperando você na Feira Livre. Pessoal, Feira Livre aqui, a gente filmando tudo aí então para você. Beleza? Deixa eu trazer aqui. Ô irmão, que tecido é esse? Viscose, 100% viscose, não é isso? Olha só, gente, a variedade que a gente tem ali para você, ó. A Polidu está aqui esperando você na Feira Livre de Toritama, por trás do Parque das Feiras. A gente está aqui esperando você. 35 varejo, 30 no atacado, não é isso? E faz entrega em excursões? Faz entrega em excursões? A partir de quantas peças? 10 peças por quilo. 10 peças, né? Aqui no atacado a partir de 5 peças. É isso? Olha só, gente, a Polidu está aqui esperando você na Feira de Toritama, então. 0819-9177-5160. 0819-9487-2954. Estamos aqui esperando você. Olha só as variedades que a gente tem aqui para você. Esse fornecedor top aí, então, está esperando você. Olha as estampas lá em cima, gente. Com vendas aí no atacado, no varejo. Tem blusas, não? Não. Só vestido, né? Vestidos longos. É, macaquitos. Tem macaquitos também? Tem. Pantacu, né? Pronto. Gente, variedades aqui, então, para você levar aí para a sua loja, para o seu comércio. Fazendo entrega aqui nas excursões. Então, aí você de todo o Brasil, ó, chegando, se inscrevendo e compartilhando aí nossos vídeos, já conferindo aqui essa mercadoria que está aqui na Feira Livre de Toritama, por trás do Parque das Feiras. Olha, gente, vestido aqui bem legal aí para você, beleza? A gente tem aqui, ó, para você conjuntinho aqui também, pessoal, blusa e calça também, beleza? A gente trazendo aqui vestidos longos aí então para você que está chegando aí então em nosso canal. Já vai deixando likes e comentários então aí, compartilhando esse vídeo, porque a gente sempre aí tem ótimas mercadorias para você. Tem banca também no iShop, né? No iShop. E Santa Cruz, não? Não. Só Toritama, né? No iShop e também aqui na Feira Livre. Então você que está chegando aí no nosso canal, mais um vídeo para você e mais um dia aqui. O canal Vendas Toritama e Região, trazendo ótimos fornecedores para você aqui da Feira de Toritama, Feira Livre. Sucesso para você, sempre, sempre. Obrigado aí então, viu? E tamo junto aí então. Todos os dias vídeos novos e novos fornecedores então para você.